Ele bateu na parede. Ele bateu em alguma coisa. Você ouviu o barulho? Mó barulhão. Começando mais um Fail no SKTBR pra vocês, rapaziada, com os melhores tombos de skate dos nossos inscritos aqui na internet. Esse quadro que é patrocinado pela CB Skate Shop, então vai ter link deles na descrição. Tá rolando uma promo que o Shape Marfim, pagando no Pix, sai a R$94,90. O Marfim mais barato do Brasil. Então aproveita, link tá na descrição. E como esse quadro é patrocinado pela CB Skate Shop, o vencedor, né, o melhor tombo desse vídeo, o tombo que a gente mais gostar por motivos aleatórios, vai ganhar uma premiação da CB. Vocês já estão ligados, mas se você for novo aqui, a pessoa ganha dois shapes de marfim da CB, duas lixas emborrachadas da CB também e um jogo de roda 747 Wheels. Só mandar seu tomba, é só cair e postar no Reddit que você já tá concorrendo, mano. Mandei e fui beber água. Mentira! Mentira! Não pode ser. Eu tava esperando vários erros, tá ligado? E depois ele só bebendo água. Eu realmente imaginei ele acertando a manobra e pegando a aguinha pra beber. O bebedouro não aparece em momento nenhum. Não tem nem como suspeitar. Upvolt. Quando cai a ficha do que realmente aconteceu? Caraca, muito longe. Vai pular por cima do amigo. Não. Nossa, dito céu! Nossa, dito! Mano. Ai, ih! Ah, entendi. Eu não tinha entendido também, não. Você fica rindo do vídeo, da narração, né? Ya. Caiu mancando. Foi embora triste. Foi embora tristão. Maior silêncio, solidão, tristeza e... muito... Não assistam esse vídeo, gente. Muito triste. Muito 19 triste. 19 segundos de pura tristeza. Por que me deixaram fazer isso? Aposto que é o primeiro drop. Quem tem amigos tem tudo. Meu Deus! Sem roda é mais complicado, realmente. Tava sem roda? Tava aqui, ó. Era, é só o shape. Aí ele foi dropar o shape. Ah, pra... é verdade. Esses bikers. Não me diga que vai surgir um ciclista na frente. Vai. Eu achei que ia vir de lá. O meu plot twist foi que ele veio daqui, tá ligado? F porta. Andando dentro de casa. O que que fizeram com a porta? Dentro de casa. Com o cone roubado da rua e quebrou a porta da casa da mãe. Ah, essa porta? Ixi, a mãe vai comer de chinelo depois. Nossa, ficou torta a porta. E não foi nada demais, né, bobão, mano? É? Acabou com a porta. Sono do diabo. É, tá... Sono do diabo. O cara foi falar que tava com sono no meio da manobra. Sono do diabo. Sono do diabo. Toma upvolt. Você merece um upvolt. Lego skate. O que a rapaziada tá postando? tem que assistir dessa forma. Não! Quebrou o truck. Desmontou tudo. Um ai, desesperado. Ai! Pior que foi engraçado isso. De repente... Perfeito. Quando de repente... E de repente... Ué! Ué! Que engraçado! Caraca! Eu tava achando que ia ser alguma coisa lá no eu fundo também. Com outro cara, porque ficou um skate ali. É, né? Tinha um skate no meio do caminho ali. Ah. Realmente, quebra da expectativa do espectador. Imagina se ele pula berrando. Eu vou até dar um upvolt. Abortar a trick sempre é a pior escolha. Depende. Verdade. Mas... quase sempre sim. Revolta. Também a escuridão que tá. Pelo barulho, demorou a cair esse corrimão. Mano, uma vez quase caiu em cima de mim, assim. Já agarraram o corrimão vivendo assim, ó. Não sei se eu comento sobre. Não precisa comentar. Nós vamos comentar aqui por você. A gente tá aqui pra isso. Nossa. Aí. Um belo pimo, primo bunda. Fui de Gugu. Ai. Entendi. Agora entendi. Nossa. Meu amigo conterrâneo. Isso aí você foi de muita coisa. Ele foi de cabeça no chão mesmo. Nossa, mergulhou. É o mergulho olímpico. Primo do primo bunda. Agora fiquei curioso. Primo Costas é o novo primo bunda. Vou mandar hoje já. Vem de longe ele. Ué?
Que vontade. Que vontade de andar de skate que ele tá. Não é possível que é isso, mano. E a blusa dele toma e cerveja. Acontece muito. Ai, isso não acontece muito não, hein? É, isso aí... Não finja que isso é normal, porque não é. Peido. Ai! Ai, esquece esse corrimão aí. Eu, se fosse você, desistia desse corrimão aí. Mas skatista nunca desiste. Feliz Natal. Me diz que ele caiu aí dentro, derrubou tudo. As luzes piscando pra caraca. Famoso primo bunda. Mais um. É uma legião, é uma seita isso. Ai, nossa, isso aí foi caprichado. O mais importante no skate é primo bunda. Crucão. Acertou. O importante é nunca parar de gravar. Monstro. Aí, grande. Na moral. Um exemplo. Mano, volta ali, ele tava todo torto. Aham, mas ele conseguiu. Caraca, muito bom, mano. Olha isso, mano. O que importa é nunca parar de gravar. Nosso herói, nosso herói. Igor Alexandre, parabéns pelo empenho. Mas eu acho que quem caiu foi o Pedro Galvão. Pode ter sido. Então, parabéns. Dois. Um dos dois, parabéns. Upvote. Toma. Ai, dois pontos só, né? Nem três. Ele bateu na parede. Ele bateu em alguma coisa. Você ouviu o barulho? Mó barulhão. Caraca, mó barulhão. Se bobear é mais engraçado assim do que se tivesse Sim, mostrado. Mano, nem deve ter sido nada demais, tá ligado? Essa doeu. Ai, Jack. Aí, isso aconteceu comigo, mano. Foi o quê? Semana passada. A música mais estourada do universo. O que fizeram com essa música? Tem um barulho. Vídeo antigo, porém memorável. A gente não quer saber a data. Ai. Não tem mais filho, esse menino. Aí, o moleque sofrendo com dor e vem um fazer a piada. Tutorial de como comer concreto, parte 1. Eu acho importante ter esse conteúdo na internet. Vamos Sim, lá. Sim, como que não vai saber comer um concreto? Tá, realmente. Ele dormiu, né, real? Ele tá assim. Eu acho que ficou bem ensinado. Você tá bem? Provavelmente não, mas se postou é porque tá vivo. Nossa. Olha, o objetivo era o Dark Slide mesmo? Interessante. Pior que ele tava sozinho filmando, uma pessoa aleatória na rua perguntou se ele tava bem. Tá bem? Melhor foi você tentando escutar, botando ouvido no microfone. Ai, Onofre. No skate, se garante. Yeah! Sono do diabo. E a Marcelinha? Ai, Marcelinha tá caindo na beça, hein? Ai, meu Deus. Sono do diabo. Não sei, mas é o mesmo que foi usado antes, naquele primeiro vídeo que a gente viu. E ela pegou o áudio de um vídeo que a gente nem assistiu ainda. Ou será que o áudio já é um meme e a gente não sabe? E o primeiro vídeo que a gente assistiu com isso já era usando o áudio de um meme que existe e a gente Caraca, não sabe. Caraca, e a gente foi enganado achando que foi super espontâneo, o cara bocejando enquanto filmava a merda. Fomos enganados. Triste. Pelo menos acertei depois. Pegou a imagem da câmera de segurança. Ih, caraca. Acertou mesmo. É, acertou depois. Descansar porque ninguém é de ferro, correto. Largou o fifão stall. Mano! E descansou envergado. Aí, a gente já tinha enjoado desse meme do Amimi. Mas, mano, esse tá muito bom. Esse tá bom, esse tá bom. Deixa eu dar um upvote aqui. Mas chega de Amimi. É. Mas esse foi bom, esse foi bom. KKKKK. Nossa. Meu Deus do céu, que caos. Tombo caótico. Nossa. Machucou, hein? Talvez. Aí sim, hein, bicho. Esse não foi um feio, foi um acerto de ninja. Queda reflexiva, propaganda da CB Gang. Posso saber por quê? Shapeão. Mandar pra galera da CB Gang pra usar nos anúncios. Papo real. O shape vem retinho assim, escorregando. Vai um omelete. Ixi. Cada vídeo tem uma tendência, né? É. O de hoje já vimos que é ovos estalados. Por favor, cuidado. Ei! Eu acho que esse é pior do que quando você cai assim, porque esse já vem na pressão, você pum, pega de lado, mano, você fica sem entender nada. É uma pancada mais explosiva. Doeu a fu. Sabemos que foi no sul, em Porto, né, meu? Ai, olha só, mano. Para com isso, gente. Chega! Chega de vocês caírem assim, eu tô sentindo dor por vocês. Sonhos, acertar um flip na escada e ter filhos. Perdas, um flip na escada e chances de ter filhos.
Quando queremos acerta, de qualquer forma até... Meu Deus, você precisa fazer algumas aulas. Mas vamos ver aqui no skateboard como é que tá. Ok, o nose grindão. Grind. Super slow. Acertou, não tem por que errar. Acertou. Ah, não é feio. Ah, caraca, o corpo. Olha ele. Ele deu um nose grind reverse? 360? Moleque, não acabava. No fim das contas era feio, velho. Ovos fritos. Para, galera. Chega, gente. Chega de cair desse jeito. A musiquinha. Cara, é muito engraçado como as tendências acontecem naturalmente. Sim, tem vídeo, mano, que tem um monte de tombo igual. Nem doeu. Charmito boladão. Barulho específico, mano. Quando você cai de primo e desliga o sistema. Tentativa de flip. Tão ruim que é bom. Mas não pode ver de novo. Não. É isso que é tem uma que vez na sua cabeça, entendeu? First try. Errar de primeira, vai. Ih, caralho. Qual a chance? Você viu o que aconteceu? Ele tropeçou os dois pés no skate. Porque tava preso no bagulho. O skate deu uma banda nele. Acho que caiu de primo. Observação. Se eu aparecer, já posso pedir música? 4 vezes já que ele apareceu? Vamos ser mais crítico dessa vez, então. É. Yeah. Vendo aí, gente, aqui também está chovendo. Olha no mapa! Bom, legal, legal. O áudio foi bom. Foi triste. Então eu não vou rir. Ai! Você riu. Eu não ri. Eu ia tentar não rir. Você viu que eu não ri. Eu ia ficar sério, mas mano... Tuque. Foi um novo jeito de ovos mexidos. É, só que eu acho que a pior parte nem é essa aqui. Caraca, ele foi cair de um jeito, eu achei que ia ficar ruim e ficou pior. Caraca, 76? Esse aqui a gente não viu, hein? F Formiguinha, 76 upvolt de 8 meses atrás. Esse aqui a gente não viu até hoje, F Formiguinha. Quem é Formiguinha? Não! Aí, muito bom. Isso é uma obra audiovisual. A Formiga nem tava no começo do vídeo. Nem tava, ela chegou. Caraca, muito bom. Parabéns, mano. Deixa eu parabéns. Ver de novo. Olha lá, ela nem tava no começo do vídeo. Da nossa protagonista. Olha elazinha, mano. Ah, meu Deus do pô, céu. Mas aí, ela tinha que morrer. Era o não destino. Tem explicação, era tá o destino dela. Sim, faz uns 4 anos isso, nunca mostrei pra ninguém. Tô aqui porque acompanhando vocês há muito tempo e também quero ganhar o kit pra voltar a andar de skate. Abraço. Tudo deu errado. Você viu que ele caiu morto depois, né? Mas não tava morto porque ele berrou muito. É. Caramba, meu filho, deixa bom, eu te dar um upvolt. Só esqueceu de marcar o feio, não pode esquecer. Queda inusitada. Nossa. Bem inusitado, realmente, concordo. Vou nem falar nada. Au. Nossa. Agora eu entendi. Au. Caraca, o jeito mais estranho de... Eu nunca vi ninguém caindo assim. O skate agarrando atrás do joelho. Quiroprático. Olha que imagem de replay de skate 3. Aham. Ai! Nossa, não é nem um quiroprata, né? Um quiroprático. É mais prático, já instala a coluna logo. Hell? Nunca mais inferno. Ah, olha quanta aí, gente caindo desta mesma forma. Rapaziada, eu acho que é unânime aqui, né? A gente, mano, não tem como a Formiguinha não ganhar esse vídeo. A Formiguinha ganhou. E, cara, é de 8 meses atrás ele mandou isso aqui. A gente não tinha visto. Era o mais votado, o mais upvote do Reddit. E não tinha ganho a premiação da CB. Mano, você vai ganhar um shape pra você e um pra sua falecida Formiguinha. Chegou atrasado, mas o seu momento chegou. Você ganhou. Parabéns. A gente vai entrar em contato com você pelo Instagram. Comenta aqui, cara, fala seu Instagram aí, mano, pra gente te mandar uma mensagem lá pra te explicar como que você vai receber a sua cota, beleza? Pior que já tinha um comentário ali, ó, cena de filme. Tá vendo? É isso, rapaziada, valeu, é nóis. Tamo junto.